Gênesis capítulo 22, versículos 16 a 18, o texto diz assim: E disse: Por mim mesmo jurei, diz o Senhor, porquanto fizeste isso e não me negaste teu filho, o teu único filho, que deveras te abençoarei e grandemente multiplicarei a tua descendência como as estrelas do céu e como a areia que está na praia do mar. E a tua descendência possuirá a porta dos teus inimigos. E em tua descendência serão benditas todas as nações da terra, porquanto obedeceste à minha voz. Diga amém. Agora diga comigo: Senhor, eu quero aprender para desfrutar de tudo que o Senhor tem para a minha vida. Amém. Podem sentar, amados, por favor. Meus irmãos, há algumas semanas, eu tenho estado bastante inquieto com, eu vou usar um termo do meu avô, com os aperreios que eu tenho visto os crentes passando, os sufocos, especialmente na área financeira. E venho orando acerca disto. Mas alguém já me disse que eu tenho uma certa dificuldade de falar desse assunto. E não é bem dificuldade, talvez seja uma questão de excesso de zelo, para não parecer que estamos abusando. Entretanto, eu já disse aos irmãos que Deus, ministrando ao meu coração certa feita, me disse que se eu quero que vocês sejam curados, eu preciso pregar cura. Se eu quero que vocês sejam prósperos, eu preciso pregar sobre prosperidade. Isto à luz das Sagradas Escrituras, sempre. E esta semana, me parece que terça-feira, ao final do culto, acabamos ficando ali conversando, eu e mais uns 4 ou 5 pastores. E estávamos falando sobre esse assunto. E o Senhor colocou no meu coração o desejo de ministrar sobre isto em algumas ocasiões. Por sinal, eu normalmente só prego um domingo por mês, o domingo da Santa Ceia. E não é para me economizar, não. Eu poderia pregar todos os domingos. É porque nós temos pastores e eles pregam. E é justo, tanto com o chamado deles, quanto com a igreja, ouvi-los. Mas eu estou no meu coração com o desejo de que eu vou pregar um pouco mais de frequência aos domingos, para poder compartilhar com os irmãos orientações específicas acerca deste assunto, porque a nossa mente precisa, vou usar essa expressão, destravar, abrir para aquilo que Deus quer fazer em nosso favor. Hoje pela manhã, ministrando em Salvador, eu disse aos irmãos que a promessa de Deus nunca cai por terra. Quando a primeira geração que saiu de Canaã começou a murmurar demais no deserto, Deus disse para eles: olha, vocês vão peregrinar no deserto por 40 anos. Já que vocês murmuraram 40 dias, será um ano de peregrinação para cada dia de murmuração. Já pensou se Deus prorrogar a tua prova um ano por dia de reclamação? Provoca o irmão do seu lado aí e fala assim: e aí, dá conta? Dá conta. Mas aí o Senhor diz assim: ó, vocês, aquela primeira geração, o Senhor disse: vocês vão morrer no deserto. E esta geração, os vossos filhos que vocês dizem que eu trouxe para morrer aqui, eles entrarão na terra que eu prometi.
mas a minha promessa será cumprida. E eu disse para os irmãos em Salvador hoje pela manhã o seguinte: a promessa vai se cumprir. Se não for com você, vai ser com outro. Mas a promessa vai se cumprir. Então diga comigo assim: a promessa vai se cumprir. E é na minha vida. Tá? Na minha vida. Então, para que a promessa seja entendida ou vivida, nós precisamos compreender tudo que a envolve, tudo que aponta para ela. Alguém, há quem discorde de que se pregue sobre prosperidade na igreja. Eu não sei, vou pregar prosperidade no bar, já que eu não posso pregar na igreja. A prosperidade prometida nas Sagradas Escrituras é exatamente para aqueles que creem em Deus, para aqueles que creem na sua palavra. Eu não vou falar de prosperidade dentro da perspectiva da teologia do pensamento positivo, porque ela diz que é para você sair no estacionamento, olhar o carro que você mais gostar, colocar o pé nele e tomar posse. E aí eu queria lhe dizer que o carro que está no estacionamento só está aí porque tem dono. Não dá para tomar posse do que é dos outros. Eu estava pregando na cidade de... esqueci o nome, na França. E o pastor que veio me trazer para o aeroporto em Paris, um brasileiro que estava lá fazendo um pós-doutorado em psicologia. Quando nós estávamos conversando, eu estava de costas para o portão de entrada do aeroporto. Ele fez assim: ai, como eu queria que a teologia do pensamento positivo fosse verdadeira. E eu falei com ele: que foi, irmão? Que logorreia é essa? E ele disse: olha para trás. Quando eu virei, irmão, tinha uma Ferrari, daquelas que a porta não abre para o lado, não abre para cima. Ô, bicho arrogante. Ele fez: já pensou se fosse verdade, José? Era só eu botar o pé ali, tomar posse, ia voltar para casa de Ferrari? Você, mas não vai tomar posse do que é dos outros, não, que vai dar problema. Você vai sair daqui enrolado. Então, eu quero falar de teologia na perspectiva das Sagradas Escrituras e quero tomar personagens bíblicos que foram prósperos e que deixam lições para nós. E é óbvio que prosperidade em nenhum momento é pacote fechado que cai no nosso colo. Ela passa pelo princípio da promessa, da fidelidade, do esforço, da persistência. Gênesis capítulo de número 22 relata para nós o momento que Deus pede a Abraão, que Deus fala com Abraão e lhe diz: vai a Moriá e me oferece ali o teu filho em holocausto. Esse texto é um ponto fora da curva na trajetória do pai da fé. Ele não é o pai da fé por causa desse episódio, ele é o pai da fé por causa de toda a sua trajetória de confiança em Deus, sua relação de amizade com Deus, que lhe leva a fazer coisas que outros homens não teriam feito. Mas esse aqui é um ponto fora da curva. Porque a Bíblia diz que, tendo o Senhor falado com Abraão, ele se levanta pela manhã bem cedo. Ele não deixou para ir mais tarde. E ele mesmo rachou a lenha. Abraão tinha muitos servos, ele poderia ter mandado alguém rachar a lenha. Mas ele mesmo o fez. Eu penso que o sentimento de Abraão é mais ou menos assim: o sacrifício é meu. O filho a ser oferecido é meu, portanto eu cuidarei de tudo. E ele levanta, racha a lenha, chama Isaac e vai para Moriá. A caminho de Moriá, diz o texto que foi uma trajetória de 3 dias. Não se relata que tenha havido um diálogo de Abraão com Isaac nesse período.
O único diálogo que nós encontramos é na subida do monte. Quando Abraão já deixara os seus servos embaixo, e estava subindo com Isaac, e Isaac diz: meu pai, eis aqui o cutelo, e a lenha, e o fogo, mas onde está o cordeiro para o holocausto? E Abraão responde: Deus provê. A tradução da língua portuguesa colocou isto conjugado no futuro: Deus proverá. Mas a tradução literal, segundo os estudiosos, é um gerúndio, é um presente contínuo. Deus provê, Deus já está provendo, Deus está provendo o tempo inteiro, Deus está providenciando o tempo todo. Esse é o sentido da expressão. Diga comigo: Deus está providenciando o tempo inteiro. E Abraão sobe com Isaac até o cume de Moriá, e lá edifica o altar. Eu penso que Abraão deve ter conversado com Isaac nesse momento, porque Isaac não é mais uma criança. Prova disso é que é Isaac quem sobe o monte levando o feixe de lenha sobre os ombros, então não é um menino. Alguns estudiosos sugerem que a esta época Isaac tinha aproximadamente 30 anos. Há quem fale de 33. Então, alguma coisa precisa ser dito, e a Bíblia lá na frente vai falar sobre o terror de Isaac. Ou seja, Isaac deitou sobre a lenha e sobre o altar por obediência, mas apavorado. A confiança de Isaac, ao que parece, estava na fé de Abraão. Bom, meu pai é tão íntimo de Deus que, se o meu pai está dizendo que Deus falou, então meu pai tem consciência do que está fazendo. E é no meio do sacrifício, e nós conhecemos todo esse episódio, que a Bíblia diz que Deus interfere e brada para Abraão e diz: não faças mal ao menino, porque agora eu sei que tu temes a Deus e nem o teu próprio filho me negaste. Agora o Senhor vai fazer promessas para Abraão, e essas promessas estão relacionadas à sua descendência. E o Senhor diz a Abraão assim: porquanto não me negaste o teu filho, o teu único filho, eu também te darei filhos, eu multiplicarei a tua descendência. Uma das coisas que nós temos que entender é que, se nós queremos tudo de Deus, precisamos estar dispostos a dar tudo para Deus. E isto não é barganha, é uma questão de princípio, e princípio espiritual. Há muita gente que quer prosperar, mas não quer o peso da carga. Caçamba cheia significa que o carro estará mais pesado. Quer prosperar, mas não quer o processo que leva, a responsabilidade que inclui a prosperidade. Mas eu quero destacar nesse texto 5 segredos de Abraão para a prosperidade. 5 segredos aparentemente simples, mas que nós temos dificuldade de enxergarmos. E o primeiro é: Deus vai te pedir algo importante para te mudar de nível. Sempre que Deus vai te levar a um novo nível, a uma nova etapa, Ele te pede algo que tenha importância para você. Algo que te desafia, Ele te pede mais para te dar mais. E quando Ele te dar mais, Ele te pede mais para te dar mais. Porque o céu é o limite. Mas é preciso estar atento ao que o Senhor vai nos desafiar a oferecer a Ele. Gênesis capítulo 22, versículo 1, o Senhor diz a Abraão: toma teu filho Isaac,
teu único filho, a quem tu amas, leva-o a Moriá e oferece-o a mim em holocausto. Quando Elias chegou na casa da viúva de Zarepta, a Bíblia diz que Elias olhou para a mulher e disse assim: me dá um pouco de água. Tinha 3 anos e meio sem chover, gente. 3 anos e meio sem chover, já havia secado o ribeiro de Querite. Não havia água, a água não era abundante naquelas circunstâncias. E Elias chega e pede água. E a mulher levanta e vai buscar água. E a Bíblia Sagrada diz que enquanto ela vai a caminho para buscar água, Elias diz assim: faz um bolo para mim. A mulher para e olha para ele e diz assim: meu senhor, ah, se tivesse rede social, para aquela mulher saber que era Elias o responsável por aquela seca. Está bancando aqui o santo, mas está tudo seco assim por sua causa. A mulher olha para Elias e diz assim: meu senhor, eu estou pegando os últimos gravetos. Se é pegar os últimos gravetos, você vai analisar que nem graveto tinha mais, gente. Eu estou pegando os últimos gravetos para fazer o último bolo para mim e para o meu filho, com o que resta de farinha na panela e de azeite na botija, a fim de que comamos esse último bolo e morramos. Elias então olha para a mulher e diz assim: faz um bolo primeiro para mim, depois farás para ti e para o teu filho. Fala sério, o meu bolo eu até te daria, mas o bolo do meu filho, quem daria? Levanta a mão, me poupe, eu não sei. Olha lá, teve uma criança ali que levantou a mão. Agora pergunta para o pai dele, né? E o interessante é que a mulher fez, ela fez o bolo. Eu imagino o olho do menino olhando para o bolo dele enquanto o profeta desconhecido comia. Eu penso que o menino olhava e dizia assim: lá se foi meu bolo. Elias olha para a mulher e diz: vai lá, faz um bolo para ti e para o teu filho. A mulher disse: não, meu senhor, o senhor não entendeu. Eu só tinha um resto de azeite na botija e um resto de farinha na panela, acabou. Elias olha para a mulher e diz: vai e faz, porque assim diz o Senhor: a farinha da panela não acabará e o azeite da botija não secará até que haja chuva sobre a terra. E sabe, estudando esses dias para a mentoria bíblica, encontrei-me com uma informação que jamais me havia passado à mente. A tradição judaica diz que aquele menino se chamava Jonas. Ele se tornou discípulo de Eliseu e o profeta que foi enviado a Nínive para profetizar contra a cidade de Nínive. Note que quando a mulher oferece algo, Deus marca o seu filho para um propósito extraordinário e marcante na história de Israel. Sempre que Deus quer te dar algo, Ele te pede algo. Paulo diz aos Coríntios assim: ora, aquele que dá semente ao que semeia e pão para comer, também dará e aumentará a vossa sementeira e multiplicará os frutos da vossa justiça, enquanto em tudo enriqueceis para toda liberalidade, a qual por nós revertem-se em ações de graças a Deus, segundo aos Coríntios 9, 10 e 11. O Senhor quer nos fazer crescer, quer nos elevar, quer nos avançar, mas nós temos dificuldade de dispor para Ele aquilo que temos. Lembro-me de um pastor, amigo, pastor Batista, ele disse que o menino dele colocou uma cocada, um doce dentro do jarro e meteu a mão para pegar de volta
e a mão passou, porque estava vazia, e ele pegou o doce, e quando ele pegou o doce, naturalmente, ele teve que fechar a mão, e aí para tirar a mão não saía, porque o punho fechado tem uma outra dimensão. E ele chegou para o filho e disse assim: meu filho, solta o doce que a mão sai. E o filho disse: não. Disse: meu filho, por favor, se você soltar o doce, papai vira o jarro e o doce cai. E o menino disse: não. Disse: meu filho, solta o doce, papai pega o doce para você, por favor. O menino disse: quero o meu doce. Ele disse que bateu um desespero. Ele disse assim: meu filho, quem você ama mais, papai ou o doce? E o menino disse: o doce. Ou seja, muitas vezes nós perdemos a bênção porque não queremos abrir mão do doce. Entenda uma coisa: Deus não quer seu doce. Ele não precisa do seu doce. Ele só quer te ensinar uma lição de liberalidade, para depois ele virar o jarro e te dar o doce de volta. E além disso, tudo aquilo que está à tua disposição. Você me entendeu? Diga amém. Segunda lição que nós aprendemos desse texto é que Deus só te pede aquilo que Ele te deu. Deus nunca vai te pedir algo que Ele não já te dispôs. Por que que o Senhor não pede Ismael a Abraão? Ismael era mais velho, era filho de Abraão com Agar. O Senhor poderia ter dito: pega Ismael e oferece-o a mim em holocausto. Entretanto, Ismael era filho de uma decisão de Abraão e Sara envolvendo Agar. Isaac era filho de uma decisão de Deus para cumprir o seu propósito. Lembre-se que quando Deus te dar algo, quando Deus te dispõe algo, Ele continua tendo direito sobre aquilo que Ele te deu, porque foi Ele quem gerou em teu favor. O Senhor Deus de toda glória jamais pedirá de nós algo que Ele não nos deu. Um dia, o Senhor disse aos filhos de Israel: ninguém compareça perante mim de mãos vazias. É uma regra no culto judaico, tem que trazer uma oferta ao Senhor. Mas por que Deus diz isso aos filhos de Israel? Porque antes, lá no Êxodo, Ele disse: nenhum filho de Israel sairá do Egito com as mãos vazias. Então o Senhor está cobrando aquilo que Ele deu. Ele disse: já que ninguém sairá do Egito com as mãos vazias, então ninguém compareça perante mim com as mãos vazias. O que Deus está dizendo é: eu te dei, traga perante mim e deponha a sua oferta de adoração. Esse é um princípio. Nós precisamos reconhecer, queridos, e é incrível como temos dificuldade de fazê-lo, que tudo que temos e tudo que somos é resultado da mão de Deus. É Ele quem nos abençoa, é Ele quem nos dá, é Ele quem nos favorece. Tiago diz no capítulo 1, versículo 17, que toda boa dádiva e todo dom perfeito vem do céu, descendo do Pai das luzes, em quem não há mudança, nem sombra de variação. Provoca o vizinho, fala com ele: é Deus quem te dá. Terceiro segredo que nós aprendemos com Abraão nesse texto. O primeiro segredo que nós aprendemos é que Deus, sempre que quer te mudar de nível, te pede algo importante. Segundo, Deus nunca te pede algo que Ele não te deu. Terceiro, Abraão cria na intervenção de Deus no seu tempo. Deus vai intervir. Profetiza para o irmão do seu lado e diz para ele assim: Deus vai intervir na tua causa. Existem casos que nós precisamos de uma intervenção direta de Deus.
que nós precisamos que ele dê uma ordem acerca da questão. Que nós precisamos que a sua mão estendida quebre o laço, corte a lança, queime os carros no fogo. E ele, à luz das Sagradas Escrituras, intervém em diversos episódios da história do seu povo. Abraão vai a Moriá crendo. A Bíblia diz na epístola do escritor anônimo aos Hebreus, capítulo de número 11, versículo de número 17, que Abraão cria que Deus poderia ressuscitar o seu filho mesmo depois de morto. Mas tem um hino da Rose Nascimento que diz assim: é uma questão de fé, porque Deus não disse a Abraão que iria ressuscitar Isaac. É uma questão de relacionamento. Abraão sabe que Deus tem um tempo para fazer, e ele vai caminhando nesta expectativa. É por isso que ele diz a Isaac: Deus proverá, Deus provê. Há um tempo da intervenção de Deus na sua vida. Entretanto, compreenda algumas coisas da relação de Abraão com Deus. E uma delas é: quantas vezes Deus mandou Abraão oferecer Isaac em sacrifício? Quantas vezes Deus falou com Abraão: traga Isaac a Moriá e ofereça em holocausto? Quantas vezes? Uma. Por que que conosco Deus tem que ficar falando toda hora a mesma coisa? Vou consultar um profeta para Deus confirmar. Eu creio porque a pessoa que profetizou não me conhece. A nossa relação com Deus é muito rasa. Como se para ser Deus tem que ser alguém que eu não conheço. Alguém que eu conheço pode ser usado por Deus para falar comigo. E eu tenho o dever de reconhecer quando é Deus que está falando e quando Deus não está falando. Obedeça na primeira vez. Diz aí para esse crente poderoso do seu lado: obedeça na primeira vez. Deus não tem que ficar falando a mesma coisa o tempo inteiro com a gente. Aliás, eu até admiro esse povo com quem Deus fica falando toda hora. Tem hora que eu me pergunto se é Deus mesmo, ou se é a pessoa gerando vozes interiores e atribuindo a Deus. Porque uma das coisas que Deus não é, é tagarela. Deus não é tagarela. Ele vai falar com você e conta que o teu coração esteja inclinado a ouvir, a obedecer a sua voz. Abraão reconhece a voz de Deus e vai. Ele reconhece a voz de Deus e caminha, e vai oferecer Isaac ao Senhor por causa de uma ordem. E é exatamente por isso que Deus diz: porque você ouviu a minha voz e obedeceu a minha voz, eu vou multiplicar a tua descendência. Diz aí para o seu vizinho: ninguém vence a Deus no dar, na generosidade. Ninguém vence a Deus na generosidade. Ana deu ao Senhor um filho, Deus deu para ela 5, é só ler o texto. Abraão oferece um filho, Deus lhe dá uma multidão. O Senhor sempre te dará mais do que você trouxe a Ele. Você abre uma cova, um buraco para plantar milho e joga nela 3 ou 4 grãos. Nela vai nascer um pé de milho com algumas espigas, e cada espiga terá algumas centenas de grãos, porque Deus sempre te dará mais do que você é capaz de oferecer a Ele. O nome disso é generosidade divina. Deus é abundante, poderoso, extraordinário, magnífico, magnânimo para sempre. Entretanto, Ele não vai ficar falando com você a mesma coisa. Deus fala e se cala. Quem é professor, professora aqui? Levanta a mão, por favor. Alguns. Professor fala na hora da prova? Já dei aula, filho.
Você aprendeu, fiz revisão. Agora, entregou a prova e o professor senta e cala. Ou então, se for algumas que eu já tive, já me deparei com aqueles professores que durante a prova fica caminhando no corredor para ver se alguém está pescando. De vez em quando pede para olhar o relógio, porque a pesca pode estar dentro da pulseira do relógio. Pega a pesca, enrola num papelzinho e coloca dentro do canudinho da caneta. Aí na hora da prova você tira o canudinho, lápis. Ah, como eu raspava aquela tinta do lápis para deixar só a madeira e escrever ali a resposta daquele cálculo de física, de química. Oh, luta! E a batalha quando o professor tinha a revelação e descobria que eu estava com a prova toda respondida na palma da mão. Professor, na hora da prova, se cala. Aleluia! Se Deus está calado, não significa que Ele te largou de mão. Ele está na sala, está te observando, está caminhando nos corredores, olhando você e esperando você cumprir o trajeto. Mas Deus está sempre perto de você para te trazer resposta e solução. Aleluia! Só quem pode dar um brado de glória, porque Deus está perto. Biblicamente, nesse texto, Deus só voltou a falar quando a oferta de Abraão já estava no altar. Então Deus tem um tempo para intervir. E Ele vai. Essa é a terceira lição que eu e você temos que aprender sobre prosperidade. Porque há quem pense que prosperidade está relacionada o tempo inteiro a dinheiro. Existem princípios e lições a serem aprendidas e postas em práticas nesta relação com Deus. Quarta lição que nós vamos aprender, e Abraão nos ensina: existe um código de prosperidade, vamos chamar de DNA. A palavra semente é originária da palavra sêmen, dando a entender a geração de vida, a reprodução de vida, a multiplicação de vida. Toda semente tem um DNA. Quando você quer colher laranja, você planta limão. Sim, planta laranja, por causa do DNA da semente, o código genético. Quando você vai colher soja, você planta milho, planta soja. Deus queria dar a Abraão filhos, então Ele pede a Abraão o filho. O Senhor Jesus, falando disso, disse: o que quereis que os homens vos façam, façais vós também. Semeie. Diz aí para o seu vizinho: semeie. Semeie bondade, semeie misericórdia, semeie lealdade, semeie fidelidade, semeie generosidade, semeie compaixão, semeie amizade, semeie. Há um DNA na tua semeadura. Você vai colher a tua semeadura. Isso é da natureza divina. Salomão diz: a palavra branda desvia o furor, a palavra dura suscita ira. Isso é DNA, isso é o que você semeia, o que você lança será colhido. Oséias diz: semearam espinhos, semearam espinheiro, colherão espinhos. Tem um outro profeta que diz: semearam o vento, a tempestade lhes atingirá. Há um código de comunicação de Deus com cada um dos seus servos. Já parou para analisar isso? Que Deus tem uma forma de se relacionar contigo? Deus tem uma forma de sinalizar as coisas para você.
de falar com você, de se manifestar através da sua vida. A prosperidade tem um código de comunicação. O Senhor vai te dar o caminho para você crescer. O problema é que a gente não está atento a ouvir Deus, a compreender quando Ele vai nos ensinando. Em Gênesis capítulo de número 15, quando Abraão vai ao altar oferecer a Deus um sacrifício, e Deus naquele sacrifício faz a aliança com Abraão, a Bíblia diz que Abraão colocou no altar uma bezerra, uma cabra, um carneiro, uma rolinha, duas rolinhas e dois pombinhos. É interessante que na cultura judaica cada um desses elementos tem um significado, tem um sentido. Por exemplo, a bezerra que Abraão parte no meio e coloca sobre o altar fala de produtividade. É um código. O Senhor quer te tornar produtivo. O Senhor quer te tornar frutífero. A cabra que Ele coloca sobre o altar e parte ao meio fala de industrialização. A cabra é o único animal do qual nada se perde, tudo absolutamente pode ser aproveitado, industrializado e direcionado para uma finalidade. Se eu analisar para Israel, olhar para Israel, é um país produtor, em pleno deserto, Israel floresce. As tecnologias farmacêuticas, bélicas, digitais, partem de mentes judaicas, porque Abraão descobriu o código da prosperidade. O centro tecnológico de Israel está, sem sombra de dúvida, entre os mais avançados do mundo. Israel vive em guerra o tempo inteiro. Ninguém ataca o centro tecnológico de Israel. Por quê? Está fácil, está lá no campo aberto. Eu passei na estrada e alguém me mostrou lá, pastor, ali é o complexo tecnológico de Israel. Por que ninguém ataca? Porque se atacar, o mundo para. Porque é uma nação que se desenvolveu a partir de um código de prosperidade que Abraão apresenta no altar. Nós trazemos ofertas ao altar, por exemplo, e dízimos, com o conceito de que estamos trazendo dinheiro. Estou levando dinheiro ali para o altar. Nós não aprendemos a colocar propósito no nosso dinheiro. Nós não aprendemos a colocar propósito na nossa oferta, propósito nos dízimos que trazemos ao altar. Dízimo é do Antigo Testamento. Eu não vou entrar no mérito da questão, porque a prova do seu analfabetismo bíblico é me trazer esse argumento. Você lê Bíblia mirim, não sabe o que é ler a Bíblia, então não vou discutir isto. O fato é que nós precisamos colocar propósito no nosso dinheiro. E não é só com o dinheiro que eu trago como oferta, não é só no dinheiro que eu trago como dízimo, no dinheiro que fica para o meu uso, eu preciso ter propósito para ele. Qual é o seu propósito com as suas finanças? Aí o inteligente diz: dinheiro é para gastar. É um excelente propósito. Em que e para quê? Essa é a questão. Gastar em quê? Gastar para quê? Abraão coloca no altar a bezerra, a produtividade. Fala comigo, produtividade. Coloca no altar uma cabra. Fala de industrialização. Fala comigo, industrialização. Ele coloca no altar um carneiro. Carneiro fala de unção sacerdotal. Ele está dizendo: a minha descendência vai prosperar, mas sempre será do altar. Diga comigo: eu vou prosperar, mas sempre serei do altar. Agora diga comigo: eu vou prosperar, mas a minha descendência
será sempre do altar. Aleluia. Glória a Deus. Abraão coloca sobre o altar duas rolinhas. Falam de colheita. Diga comigo: o que eu semear, eu vou colher. Agora coloque a mão no seu peito comigo e diga assim: em nome de Jesus, eu repreendo toda onda de prejuízos que eu sofri na minha vida. Eu profetizo colheita na minha semeadura, em nome de Jesus. E ele também colocou sobre o altar dois pombos, que fala de renovo, recomeço, retomada, reinício. Não sei como foi o seu ano passado, como está sendo esse ano. As pessoas que eu tenho ouvido estão dizendo: pastor, o ano começou atravessado, começou terrível, estou dentro de uma nuvem. Eu quero profetizar segundo a palavra de Deus e declarar na tua vida que o Senhor Deus vai tornar o teu ano novo, novo. Eu quero declarar em nome de Jesus: recomeço, retomada, reinício. Deus vai te dar novo começo e nova oportunidade. Que a bênção que enriquece e não acrescenta dores venha sobre a sua vida. Eu quero declarar que a porta do futuro se abra sobre a sua vida, sobre esta igreja, sobre nós, sobre aqueles que estão conosco no culto online, para a glória de Deus. O que você tem, ora sobre o que você tem e diz ao Senhor: me ensina como investir isso aqui, me ensina como multiplicar isso aqui, me ensina como cuidar disso aqui, me dá o código. Último segredo que vou falar, que a gente extrai desse texto e a gente conclui: decida honrar a cadeia de autoridades na sua vida. Abraão conhece e pratica o princípio de honra às autoridades, àqueles que exercem autoridade sobre ele. Se o irmão analisar Gênesis capítulo de número 14, quando Abraão volta da guerra contra cinco reis, e ele acabara de salvar Ló, seu sobrinho, a família de Ló, bem como os bens de Ló, chega na terra de Abraão, a Bíblia diz, um homem chamado Melquisedeque, sacerdote e rei de Salém. Melquisedeque posteriormente começa a prefigurar o próprio Cristo. O texto faz questão de mencionar que Melquisedeque não tem genealogia, mas ele é rei e sacerdote. É uma figura de Cristo, rei e sacerdote eterno. E a Bíblia diz que Abraão pegou tudo, e de tudo que ele trouxera, ele deu, entregou a Melquisedeque o dízimo. E a Bíblia diz que Melquisedeque o abençoou. O teu sucesso está baseado nas pessoas a quem você decide honrar. Vivemos uma geração que desonra. Aliás, na nossa cultura, a honra não foi ensinada. Mas eu vou te dizer uma coisa, santo: honra teus pais. É o primeiro mandamento na Bíblia que vem carregado com uma promessa. Um rapaz me procurou uma certa feita, revoltado com o pai. E agora o pai estava muito enfermo e ele não estava em conflito. Ele não sabia se ele cuidaria do pai ou não, porque o meu pai é um bebão. Ele batia na minha mãe. Eu acho que eu deveria deixá-lo morrer, porque seria um problema a menos na minha mente. E eu perguntei: e o que seria para a sua consciência? Mas ele não merece.
Eu disse a ele: presta atenção, a obediência está sempre condicionada. A Bíblia diz: no Senhor. Mas a honra é um princípio, não tem condição. Ele é seu pai a despeito de quem e o que fez. Honre-o. Honre-o. E é interessante que foi naquele ato de honra, ele e os irmãos decidiram honrar o pai, trouxeram para casa, cuidaram, levaram para atendimento médico. E nesse processo o pai aceitou a Jesus como Salvador. Foi curado, voltou para a terra dele, permaneceu firme no Senhor Jesus. E só um tempo depois foi recolhido ao descanso eterno, salvo, restaurado, os corações dos filhos curados, porque a honra cura. Honre seus pais, honre as autoridades da sua cidade, honre as autoridades do seu estado, honre as autoridades do seu país. Não concordo com eles, eu posso discordar sem desonrar. Absalão tinha o mesmo pai que Salomão. Porém, Absalão morre de forma trágica e Salomão reina de forma profética. O segredo está na decisão de honrar. O propósito de Deus conosco é que honremos as autoridades. E deixa eu te ensinar uma coisa: o princípio de honra trabalha em três níveis. Você precisa honrar quem está acima de você hierarquicamente. Você precisa honrar quem está em teu mesmo nível de autoridade. E você precisa honrar quem está abaixo da tua autoridade. Quando eu só honro quem está acima de mim, não é honra, é bajulação. Quando eu só honro quem está no mesmo nível que eu, não é honra, é interesse. Quando eu só honro quem está abaixo de mim, não é honra, é complacência. A Bíblia diz assim: aquele que recebe um profeta na condição de profeta receberá galardão de profeta. Aquele que recebe um justo na condição de justo receberá galardão de justo. E aquele que não nega um copo de água fresca a um dos meus pequeninos não deixará de receber seu galardão. Aqui estão os três níveis de honra. Um dia um homem chegou para Jesus e disse: cura meu filho, ele está doente. Jesus disse, Mateus 8, eu irei e o sararei. E ele disse: não, eu não sou digno de que entres na minha casa. Aí ele diz: eu sou autoridade, um nível, e tenho sobre mim uma autoridade, outro nível, e tenho homens abaixo da minha autoridade, terceiro nível. Nós precisamos compreender esse princípio. Aqueles a quem decidimos honrar serão sementes de honra que o Senhor fará florescer em nosso caminho e em nossa história. Honre. Está escrito no Salmo 133: ó, quão bom e quão suave é que os irmãos vivam em união. É como óleo precioso sobre a cabeça, primeiro nível da honra, que desce sobre a barba, segundo nível da honra, a barba de Arão, e que desce a orla das suas vestes, terceiro nível da honra. Honre todas as pessoas no nível que você puder lhes oferecer honra. Abraão entende que o segredo da prosperidade está na honra, e entende isso. A pessoa que vai te promover é aquela que exerce autoridade sobre a sua vida. Decida honrar, porque esse é o segredo da prosperidade de Abraão. A autoridade que está sobre a sua vida legitima três coisas essenciais sobre você: provisão, proteção e promoção. É a autoridade sobre a sua vida que lhe abençoa, que declara sobre a sua vida a provisão, que tem a responsabilidade de exercer proteção e que tem o dever de providenciar a sua promoção. Honre. Se você quiser ter algo que você nunca teve, decida fazer algo que você nunca fez. Provoca aí a pessoa do seu lado e diz para ele: exerça honra. Honrar é reconhecer.
Honrar é atribuir valor. Honrar é dar o devido valor. A honra é uma semente que não pode ser negligenciada. As aulas começaram, honre seus professores. Você trajeta na rua, honre os policiais, guardas de trânsito. Alguém pediu passagem, honre dando preferência. Honre sua esposa, honre seu marido, honre os seus filhos, honre ao seu pastor, honre ao padre na sua paróquia. Honre. Deus vai lhe levar num nível de prosperidade que você não imaginou a partir da prática do princípio da honra. Esse é um segredo extraordinário. A honra não se resume ao ato de trazer dízimos e ofertas ao altar, que também é um ato de honra. É uma honra ao Senhor por reconhecer o que Ele me dá, o que Ele me proporciona. Mas a honra vai muito além disto. É aquilo que eu faço com as pessoas que transitam a minha trajetória, que transitam a minha trilha de vida. Há um segredo de prosperidade, e eu quero rechaçar, eu quero repreender no nome de Jesus a tragédia da aflição de alma que te mantém debaixo de pressão, de dívida, te tira o sono, te perturba o coração. Eu quero em nome de Jesus declarar que você vai prosperar segundo a poderosa palavra de Deus. Só quem recebe isto, ergue a mão, dá um brado de glória, fica de pé quem puder, por favor, em nome do Senhor Jesus. Dá uma olhadinha no seu vizinho e diz para ele: eu decidi prosperar. Agora diz para ele assim: não me atrase. Aleluia. Quero orar com você. Coloque em prática esses princípios. E eu vou compartilhar com vocês outras verdades acerca desse assunto, à luz das Sagradas Escrituras. É tempo de crescimento para o povo de Deus. É tempo de nos apropriarmos daquilo que o Senhor tem para nós. De nos apropriarmos daquilo que o Senhor tem reservado para a nossa vida. O Deus dos novos começos e das novas oportunidades vai se mover em seu favor, em nosso favor. Você vai orar agora. E nesta oração, seja profeta, seja corajoso e clame ao Senhor dizendo: aquilo que o Senhor tem para mim e está travado, eu clamo que destrave em nome de Jesus. As bênçãos que o Senhor liberou para a minha vida e estão retidas, eu estou agora no nome de Jesus reivindicando-as em Cristo e ordenando que elas sejam desbloqueadas e alcancem a minha vida e o meu coração. Pastor, eu estou pensando em ir embora para prosperar. Se você estiver indo embora porque Deus mandou, vá. Mas se Deus não mandou, entenda que o segredo está em Deus e dentro de você. O segredo está na liberação das promessas divinas para a sua vida. Então clame agora. Não faz oração bonitinha não. Deixa para fazer oração bonitinha no aniversário da sua boneca. Agora é para você declarar, entrar em guerra, quebrar a cerca da opressão e dizer ao Senhor: a minha última semana de fevereiro vai ser diferente. Eu tomo posse do que o Senhor tem falado para a minha vida. Eu rejeito a dúvida, eu rejeito o medo, eu rejeito a opressão, eu rejeito a escravidão. Eu declaro caminhos abertos, portas abertas. Ore por você, ore por sua casa, ore por sua família, ore pelos seus negócios. Agora ore, clame ao Senhor por uma intervenção do céu sobre a sua vida, por uma intervenção do céu sobre a igreja, por uma intervenção do céu sobre a sua história, e recebe o milagre do Senhor na sua vida.
Quem lançou palavra de maldição contra você terá que amargar as suas próprias palavras e te ver bebendo mel que desce da rocha e a água que brota das fontes superiores e das fontes inferiores. Pai, em nome de Jesus Cristo, nós recebemos a tua palavra, recebemos como ela é, palavra de Deus. E nós queremos nesta noite, Senhor, em nome de Jesus Cristo, reivindicar em Jesus, no seu sacrifício, as bênçãos que o Senhor já declarou sobre nós e que por alguma razão estão retidas, não chegaram. Nós clamamos agora que elas sejam liberadas. Aquele milagre, Senhor, que depende só de uma assinatura, que esta assinatura seja dada no início desta semana. Senhor, tira o sono do rei, acorda Assuero por causa de Mardoqueu. Senhor, tira o sono do rei Belsazar por causa de Daniel na cova. Provoca o milagre em nome do Senhor Jesus Cristo. Todo espírito de miséria que tem mantido o teu servo sem conseguir tirar o pé do lugar, nós o repreendemos em nome de Jesus Cristo. Toda prática nossa que bloqueia as bênçãos, toda prática nossa que retém o milagre, nos mostra, nos dá autoridade para romper com elas, mas nós queremos alcançar a bênção tem reservado para a nossa vida, em nome de Jesus Cristo. Ore agora por sua empresa, ore agora por sua família, ore agora pelo irmão que está do seu lado, profetize sobre ele, que haverão portas abertas, que haverá milagres, que haverá portas abertas, cadeias quebradas, portões abertos, em nome de Jesus Cristo. Prospera a tua igreja, Senhor, o negócio do teu servo, o empreendimento do teu servo, da tua serva, foi reformado, foi ampliado, e a crise veio, não, nós declaramos agora, Jeová, que a expectativa vai ser superada, que o milagre vai acontecer e que a bênção que enriquece, não acrescenta dores, vem sobre o teu povo.